Que Qualicidade Gamer trazendo mais vídeo. E o vídeo de hoje eu vou trazer esse jogo aqui, né? Que é chamado Super Cat Tally o 2, mano. Esse jogo que eu tô fazendo aqui no canal, né? E tal, que vocês estão mais ou menos vendo, né? Tá, né? Aí do canal, mano. Que você não assistiu os episódios anteriores, é só você ver aí, né? Na descrição aí, né? Tal, toque na playlist que você vai assistir todos os episódios aí desse jogo, né? E para acompanhar esse jogo aqui, né? Eu tô com meus amigos aqui especial aqui de hoje, né? Desse jogo, né? Que é chamado Super Cat Tally 2. Estou com eles aqui que é chamado. O nome que minha mãe me deu? Essa é. Rafael. E aqui? Diego. E também com um amigo que eu já fiz aqui, o outro também é. Gente que vai aproveitar aqui, né? Conhecer um pouco desse jogo, né? Tal, né? Eu tô fazendo aqui algum tempo no meu canal, né? Eu já fiz o primeiro episódio aqui no canal. E também. Se inscreva no canal. E dá uma bazucada no like. É, se inscreva no canal. Tem pessoa que não ativa. É, tem uma pessoa que ativa o sininho aí. Fica perdendo tempo aí, fica perdendo os vídeos aí. É muito médio, né? Fica perdendo. É muito bom, velho. Aí você fica andando rege aí. Cadê o vídeo? Cadê essa puxa? Aí vai dar problema, né? Então. Quem conhece Street Fighter, levanta a mão. A gente conhece. Levanta a mão, não, né? Deixa nos comentários. É, quem conhece Street Fighter aí também tiver fazendo esse jogo também. Não é só se comentar aí, né? Deixa eu falar, velho. Se vocês querem que eu faça Street Fighter também, só se comentar aí nos comentários. Então vamos partir lá pra esse joguinho, não ficar perdendo enrolação aí, né? Esse jogo é muito bom. É, esse jogo aqui, né? É, quem não sabe aí, nos episódios anteriores aí, né? Se vocês não lembram, sei que lá, né? Mas eu recomendo vocês assistirem o episódio anterior pra vocês saberem um pouco da história, né? A gente tá aqui no deserto aqui, que é onde que o Schwing, né? Aquele gato azul, né? E tal. Né, ele fala que tem um amigo dele, né? Que é esse aqui, ó. Que tá aqui no prédiozinho, né? A gente já passa um pouco a parte aqui, né? Vocês viram aqui, ó. Né, está nessa parte aqui, aqui é a primeira parte, né? Aqui é onde que encontra o amigo dele, né? MCMU, né? MCMU. MCMU. Então vamos lá, né? Vamos aqui na história. É aqui, mundo 2, cidade ramal, né? Não tenho nada aqui, né? Não peguei nada. Né? Porque tá começando por agora. Vamos aqui, né? Aqui, né, tem. Aqui é a cidade, né? Tal, né? Onde é que tem um cidadãos aqui. Ah, tem a musiquinha. Bem-vindo à cidade de Ramal. É, bem-vindo à cidade de Ramal. Ó a musiquinha, mano. Mano, essa música aqui é muito nostálgica, ó. Tá posto. Se cagou. Foi mal aí, galera. É, velho, foi mal aí, né? Foi Gabriel. Rafael. Foi eu também. É, ficar fazendo palhaçada aí, né? Eles aqui, né? Mano, ó, pra, ó o cenário, galera. Mano, ó o cenário, velho. Ó pra lá o sol nascente ali, mano. Ó pra lá, mano. Mano, é muito. Muito da hora, mano. Muito louco, mano. Vamos pegar aqui as moedinhas aqui, né? Que eu vou deixar pra trás. Tem um bicho ali dormindo assim, ó. Ai, que sopro, Vitor. Aqui tem essa parte daqui, né? Ah, também fala aqui nesse jogo também, onde que esses filhos desses odeões aqui, né? E também. Não, é, que mesmo é. É, não esquece. Até esqueci. Tira aquele cara que tá ali em cima. Não, aquele prédio ali, acho que ele é do... Dali, é aquele dali, ó. Tá parecendo igual do vilões. É. Tá parecendo? É, parecendo aqueles vilões do Zeto de Lata, só que não é. Também não... Vou até esquecer, mano. Como chama mesmo aqueles viajantes que viaja... Sei lá, todo mundo junto sem viajar de avião? Como chama mesmo? Até esqueci, mano. Gabriel lembra. Eu? Não. Eu esqueci, ah, sei que lá, mas acho que é... Ah, velho, não sei, acho que eles viajam aí, né, tal, né, caso exército de lata. Ah, também aqui, ó. Ah, esse odeão aqui tá falando aqui, né, é, o maior peixe que... Não, não é viajante, não, velho, acho que é naufra... Não, não. Ah, deixa eu ver aqui, ó. Ah, ele tá falando aqui, o maior peixe que já peguei já tinha 10 metros de comprimento, de verdade. Pô, é barril, né, que ele falou aqui. Deixa eu ver o que ele falou aqui. Ah, também não dá pra pegar lá em cima. Deixa eu ver aqui. Procurando pro peixe fresco. É, não tô procurando nada, né? Só tô procurando aqui que... procurando aqui é saber da história, né? Eu sou gato, não.
É mal, é. Deixa eu ver aqui. Outro dia quase me perdi de uma tempestade de areia, né? Porque é no deserto, né? Tempestade de areia. Ah, mano, tem aquele negóciozinho ali, ó. Aquele dragão, né? Ah, tá falando aqui pra avaliar o jogo, né? Tal. A galera no final ali salva você do dragão. É, galera, aqui vocês não sabem aí, né? Tá em frente, né? Né? Onde tem aquele dragão, Diego, né? Diego sabe demais, Diego podia contar a história, né? É, pode até contar a história aí, né? Mas, né, não lembro é algumas coisas. Eu já vi a Alexandre jogando já. É, já, antes de gravar, né, desse episódio aqui, já joguei aqui, né, até acabar o aí, capítulo, né? Aí o preto morre. Que preto? O gato, quando você anda, ele mata os bichos. Não, não tô sabendo disso, não. Esse daqui, ó. Ah. Esse cara aqui, ó. Ah, o MCMO. Ele... ele morre no final. Ele morre, galera, porque ele sacrifica, né, o Alex, que é aquele robô de óculos, né, mata ele, né. Se... quando ele tá todo lenhado assim, né, quando derrotar ele, né, a gente... quando tá todo derrotado assim, né, tal, aí... ele fala assim que vai autodestruir, né? Aí, MCMO segura ele pra não destruir o dragão. Aí o dragão vai salvar. O dragão não, né? Quer dizer, o Alex pega o dragão e se sai, né? Junto com a Luna, né? O dragão vem e ele pega o dragão e... é, junto com a Luna se sai, né, galera? Vamos lá. Né? Deixa eu ver o que ele vai falar. Ah, um pouco seco. Aqui, ó, da história aqui. Aí, viu os homens de lá. Aqui, ó. Ah, não. Os soldados de lata estão aqui. Pra continuar. Ó o macaco. Aqui, os esses de lata. Esse tá falando aqui mesmo, galera. Aquele robô com óculos, mano. Aquele. Aqui, ó. Aqui o amigo dele, ó. Schwind. É você? Lau? Olha o nome do cara, velho. Lau. Que bom te ver, meu amigo. Aquele vilão de lata estão se aproximando. Vamos, venha pra cá. Aí eles vão se sair, né? Tal, né? Ah, vai ter a parte que eles ficam comendo, né? Sei que lá, né? Comendo um bolinho, né? Ufa, ele falou aqui. Essa foi por pouco, haha. Obrigado por nos ajudar. Nos Lau. Ajudar. É, nos ajudar, quer dizer. É, o que os que trazem este deserto esquecido? Que os trazem? É, trazem, quer dizer. Estamos em uma missão para. Para o exército de lata. Pô, meu bota, para de mim. Para o exército de lata. Ah, agora entendi. É mesmo? Isso parece que vai dar trabalho, quer dizer. Muito não, né, quer dizer, trabalho, né? Vocês devem estar cansados e famintos. Vamos comer algo. Aí vai ter aquela parte, né? Ah, aí MCMO falou. Yeah, agora você está falando a minha língua. Olha, pai. Tá tendo briga de gato. É, vão disso, tá tendo briga de miau aqui, né? Tal, né? É, e agora no jogo do miau e o miau brigando. É. Aqui, eu bater a parte deles comendo. Olha lá, olha lá, ó. Ó, MC Miau comendo. MC Miau é... MC Miau é guloso. Parece com o Diego, com você. Ah, ele. Parece com o Gabriel. Fecha a cara, eu não vi com você. É, bom. Então, é ele, MC Miau. É Rafael. É, bom. Acabou, Lau. Acabou. Tá bom, vamos continuar aqui. Dedo de enrolação, né? Vamos lá aqui. Ah, a Ruto. A comida está deliciosa. Mas não muito temperada. É difícil encontrar uma comida decente hoje em dia. A testa seca e os pobres, quer dizer, cada vez mais pobres. E além disso, os piratas do deserto estão saqueando a cidade de Ramal. Suspiro. O passado glorioso da região das areias está esquecido há tempos. É triste ouvir isso. Então, porque o comandante Cobox, Está vasculhando, quer dizer. Cobox. Acho que ele está procurando uma passagem para as Montanhas do Leste. Montanhas do Leste? Aí, ó, tá mostrando. Ah, mostra que tem aquela história. Aqui, batalha sem fim foi travada para eliminar o mal escondido, sei lá. Os meninos começaram a cavar e encontraram o que está mais raro.
Ah, tá falando aqui, ó. E quanto mais os experiência ferreiro trabalha sem parar para explorar suas propriedades. Dizem que alguns cristais lendários concedem equilíbrio ao nosso planeta. Tá ruim de ler, velho? Tá ruim de ler, não, porque o negócio passa muito rápido, velho. Passa muito rápido, aí, vá. Tá bom, um atalho para as montanhas do leste, dentro da grande pirâmide. Vou te dar a chave. É, cadê? Saúde. Eu vou te dar a chave da pirâmide. Obrigado. Em troca de um favorzinho. Aí fica... Que mesmo é interrogaçãozinha. Os pratos do deserto roubaram toda a minha pimenta malagueta. Pimenta malagueta? Trague-me 3 pimenta malagueta e daria você... Mareguita. E darei a você a chave para a grande pirâmide. Ok, considere feito. Ótimo. Era aí, velho. Ficar dando pelo em subaco, velho. Eu só fiquei uma vez, ficou. Ótimo. Vamos lá. A gente vai ter que fazer uma missão, né, galera? Ele vai tá falando aqui. Traga-me 3 pimenta malagueta e darei a você a chave para grande pirâmide. Agora escreveu certo. É. Vamos aqui. Vamos tá aqui, Sayonara, né? Claro que tá gravando, né? Olha aí, viu? Claro que tá gravando, né? Até isso. Pimenta malagueta. Ah, deixa eu ver aqui rapidinho, galera. Eu volto, né? Malagueta. Galera, voltamos aí, né, galera, tal, né, que fiz uma pausa aí, vocês viram, né, tá, vamos aqui continuar a história, né, você tem que pegar 3 pimenta malagueta, né, onde que o Lau, né, o Lau pediu aqui, ó, ele falou aqui, lembre-se de equipar a Inters para encontrar todos os sino perdidos, né, porque precisa, algumas fases aí que tem, né, chefes aí, não sei o que lá, né, pra se bloquear, vai ter que precisar de sino, né, deixa eu ver quem tá falando, Cuidado, eu vi alguns piratas do deserto à espreita. Né? Ah, não vai poder falar aqui agora, né? É, vamos passar aqui de fase, né, galera, tá, né? É, vamos aqui continuar, né? Tal, né? Aqui. Deixa eu ver. Vai, louco. Aqui a gente vai acompanhar aqui, que é Rafael aqui, né? Tá, né? Meu amigão aqui, né? Que a gente fez série, né? Pega essas moedas aí, velho. Cuidado aí, velho. Você troca personagem, velho. Não, aí não, né? Aí é loja, né? Aqui, esse aqui. Aqui sim, mano. Pega essas moedinhas aqui, ó. Tomar dano aí. Não, vai logo. Segue em frente mesmo, velho. É, tinha que te acompanhar, né? Ele falou que pegar 3 pimenta malagueta, né? É, segue em frente, velho. Aí não, né? Tem que ser aqui, ó. Agora dá. Aperta 2 vezes. Oh. Nojento. Foi mal aí, galera. Que eu rotei sem querer, né? Ai, cuidado aí, ó. Aperta 2 vezes, aperta 2. Pera aí, velho. Ô, velho, não é pra sair não. Você tá mudando você, velho. Tem tão carpudo, ninguém me disse. Ei, sobe. Sobe o celular. É, vamos aqui continuar, né? Que. Né? Tentaram aí, né, galera? Vamos lá, né? Tem esse pirata aqui, né, galera? Tal, né?
Que é muito chato. Tomei dano aqui, né? Filho da mãe. Só dando aqui dano. Morreu. Ah, mano, até esse bicho que é chato, velho. Pirata chato. Ah, tô sinal ali, ó. Só com a Alex aqui, né? Pega aqui, né, galera, né? Isso, boa. Ah, mano, tem tempestade aqui, mano. Tempestade aqui. Ah, esse bicho aqui é chato, mano. Deixa eu ver aqui. Não, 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 não. Ah, mano. Peraí, tem que esperar ali. Isso, boa. Passa aqui, né, galera? Vai nascer um bicho aqui, ó. Sabia. Ah, tem o sino aqui, né? Claro que eu vou pegar o sino, né? É. Calma, calma. Isso, pula aqui. Esse bicho chato aqui. Pula. Filho da mãe, véi. Tá maluco? Não, eu tô doidão, cara. Não, não, não. Sai daqui. Perdeu o passe, meu irmão. Errou, errou. Isso. Vamos aqui, né? Pega duas vezes. Mano, que bicho chato, velho. Não vai acertar de novo. Você vai saber, meu irmão. Mas você é pro, né, velho? Pro player. Agora, agora me retei. Se retou porque não tem nenhum bicho. Se engana quem aí, pelo amor de Deus. Não, não. Espere. Corre. Oxi. Oxi! Da onde vem a menina? Oxi! Eu tô jogando. Eu tô jogando com a Luna! Oxi, que bug é esse aqui, rapaz! Oxi, eu tô jogando com a Luna! Sendo que você nem tem! É, véi! Tá bugando! Oxi, mano! Que bug é esse? Fica usando, pai! Oxi, aqui, ó, cadê a Luna aqui, mano? Não tá aparecendo aqui, mano. Isso é um bug. Ah, agora você transformou. Mano, foi um bug ali, você viu, galera? Sim, vi. Perguntou a galera, não foi os parceiros, não. É, perguntando a galera e meus parceiros, né? Claro, né? Mano, quem já fez esse bug aí? Comenta nos comentários, mano. Mano, é a primeira vez que eu fiz esse bug aqui, mano. Você esqueceu de pegar as moedas, velho. É, só faltava um cinto pra pegar, velho. Ah, mas tinha pra terceira fase aqui, né? Do jogo, né? Ah, que pegar os que mesmo. Os caju. É. É, a gente tem que ativar a alavanca aqui, né, galera, né, tal, né. Ah, tem que ser rápido, mano, tem que ser rápido. Vai, vai, vai. Isso. Peguei aqui. Tem que ser rápido. Ah, tem um... Essa parte é chata. Mano, essa parte aqui é muito chata, galera. Tem que ficar descendo aqui e pegar as pimentas pra... Tem essa aranha aí, ó. É, galera, tem essa aranha aqui muito chata, né? Tal, né? Deixa eu entrar na portazinha aqui, né? Tal, né? Mano, quem já fez aquele bug ali, mano? Meu Deus, velho. Como é que eu usei a Luna, velho? Sério, eu desbloqueei essa Luna, mano. Essa luz aqui, essa Luna te conta no... Que mesmo, episódio. Galera? É, segundo capítulo, mano. Mano, que bug é esse, velho? Oxi, mano. Deve ser o jogo mesmo que tá bugado. É, galera. Esse bug aqui, acho que... Não sei que... É o Netronize aí, né? Que é o desenvolvedor do jogo, né? É, falta duas, galera. Pra pegar aqui, né? Né? A gente vai pegar assim aqui. É, deixa eu ver aqui. Ixi, não, não. Tem dois aqui. Não. Tem um aqui? Deixa eu ver aqui. Tem um aqui. Deve ter um aqui. Ah, deve ter um aqui, galera. É. Agora eu vou ter que... Aqui, achei um aqui.
Poxa, mano, quase, velho. Mano, já peguei uma pimenta malagueta aqui, né? Tá, né? Ah, pera aí, galera, que eu já volto aqui, né? Porque rapidinho, né? É, que tá sob o comando aqui, que é o Gabriel, né, galera? Ele aqui, né? Só você descer aí, mano. Agora é só você ir pra lá, né? Espera a aranha descer. Ou, oh, aranha descer não, né? Aranha subir, né, quer dizer. Vai, passar logo. Aí, isso, boa. Já pegou a pimenta? Já peguei dois. Só falta um, tá aí embaixo. Tá lá, ó, naquela porta. Só você ir pra lá. Agora aperta pra correr agora. Calma, calma, calma. Espere jogar o urso. Agora você sai. Aperta duas vezes pra correr. Aperta duas vezes. Calma, calma. Fica perto dele, não. Isso, cagada, mano. Você fez cagada, mano. Ele fez com aí, rapaz. Ele matou o bicho, né? Aí, pronto. Pronto. Pode sair agora, né? Não, é pra lá. Oxi. Oxi, que oxi. Oxi, que bug é esse aqui, galera? Cadê o gato? Ele tá aqui em cima, velho. Que bug é esse, velho? É porque ele foi pra cá, ó. Mano, velho. Ah, mas dá pra correr. Eu fiquei preso, galera. Nossa, velho. Você é magro, já. É, como é que... É, velho, como não é que eu vou... Não sai, não, velho. Vai ter babinho por aí. É, vou ter que pausar aqui, né, galera? Faz tudo de novo, porque... É, deu bug aqui, né? Sempre os supercastados é bugado. Né? Vamos aqui, eu vou pausar aqui, dar um cortezinho aqui, depois te volto, né, galera? Galera, já voltei aqui, porque... Nesse episódio aqui já deu muito bugzinho, né? Tá, né? O bug. Primeiro grupo aconteceu. O bug que a Luna apareceu. E segundo é isso. Ah, Jesus, Maria e amado. Primeiro bug é que a Luna apareceu cada escolhimento dos personagens. O segundo bug é que a gente foi pra parede de cima. É, a gente foi pra parede de cima, né? Aqueles bugzinho, né? É, vou ter que dar um corte aqui porque eu mais ou menos fiz mais burrice, né? Que o mundo inteiro, né? Né, então, né? Ah, velho, tem mais quantas fases? Pronto, comecei aqui, galera, tá, né? Porque, né, fiz mais burrice do mundo inteiro, né? Tá? Zozinho, né? É, vamos naquela parte, né, que tá na primeira porta, né? Vamos passar lá, né? Que engraçado, meu pai. Tô subindo, vai. Tô descendo, que viagem. Ô, oh, tempestade de areia chata do universo. Eu vou matar ele. Resonai, vá. Não. Eu vou matar. Posso matar, mamãe? Oh, ele não vai não. Que chato, galera. Esse bicho chato, mano. Ai, ai. 2000 anos depois. É, galera, voltamos aí porque esses bichos aqui, né? É o filho da manga. É, morri como simples, né, galera? Merda. 2000 anos depois. É, muita burrice aqui. Ai, Jesus. Isso, boa. É muito burrice morrendo toda hora, né? Matou aqui, boa. Matou desses ossos aí, né? Agora, passei. Passei, finalmente, né? Porque... Passamos de fase aí, né? Uhul! Ah, galeria, vai! Agora tchau, galera! Até o próximo vídeo e fui! É, galera, vou finalizar o vídeo por aqui, né? Tal aí, e né? Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho! É, galera, é mais ou menos a... que mesmo? É... As cinco... O episódio 5 que a gente vai continuar aí, galera. Se vocês, né, comentarem nos comentários, né, tal daí e tudo mais. E falou! Até o próximo vídeo e fui! Vai, fala. Falou. Vai, Gabriel, fala. Falou, Gabriel. Fala. Tchau. Falou.